Pronto, gente, o lanche já chegou. Aí eu vou abrir aqui junto com vocês. Olá, YouTube espectadores, aqui é a Paty do canal Agrega Tudo. Sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal. Gente, eu tô falando baixinho porque o maridão está dormindo. Ele acordou um pouco mais cedo do que eu para tomar café e ele está dormindo porque ele não dormiu direito essa noite. E hoje é um dia especial porque hoje é dia 28, que é o aniversário dele. Gente, eu estou querendo planejar aqui um almoço ou segundo café da manhã. E eu vou fazer um pedido no aplicativo de um lanche que ele gosta bastante, gente. E aí vocês vão ver o que que é. Vamos aí ao pedido do lanche do maridão. Então vamos lá, gente. Eu vou entrar aqui no aplicativo. E vou entrar aqui neste, né? Quando a gente saía para passear, geralmente ele pedia esse lanche aqui. Esse aqui, gente. Ele gosta muito desse lanche aqui, o Big Thirst. Eu também gosto bastante dele. Aí eu vou escolher aqui. Sem cebola, como ontem nós comemos batata na air fryer, eu vou escolher nuggets para acompanhar e vou escolher também aqui um suco de uva, porque ele não pode tomar refrigerante, né? Então eu vou colocar aqui suco de uva. Vou adicionar ao carrinho. E eu, gente, eu adquiri cupons do Clube iFood. Eu já utilizei um e aí eu vou utilizar mais um, que me dá R$10 de desconto em qualquer pedido que eu fizer. Aí de R$36,90 deu R$26,90. E como a entrega é grátis, eu vou confirmar aqui o pedido. E aí é só esperar chegar. Aí quando chegar, eu mostro para vocês, aí eu já vou montar a mesa do café ou almoço pro maridão. Até mais. Alguns momentos depois. Pronto, gente, o lanche já chegou. Aí eu vou abrir aqui junto com vocês. Só foco, olha só, gente, suquinho. Ops, mandaram Fanta. Eu não pedi Fanta, pedi suco de uva. Vamos ver aqui. Big Thirst. E também vieram os nuggets. Olha aqui, gente. 6 nuggets. Agora eu vou montar o prato do maridão.
E aí eu já vou mostrar aqui pra vocês tudo prontinho. Olha só, gente, que lanche lindo, hein? Olha só. Nossa, esse lanche aqui eu posso dizer que é um dos mais gostosos que eu já comi na vida. Muito bom. E os nuggets aqui também, olha só. Pronto, gente, aqui ó, já montei o café da manhã barra almoço barra lanche aqui pra ele. E aqui está a bebidinha. Gente, parece que eles mandaram Fanta uva ao invés de suco de uva. Bom, depois que o maridão abrir aqui, a gente vai ver o que, que realmente veio. Se foi suco de uva ou se foi Fanta uva mesmo, tá bom, gente? Então, esse aqui vai ser o pratinho dele de hoje. Depois eu vou mostrar pra vocês a reação dele. Até mais! Bom dia! Bom dia! Barra tarde! Sério mesmo? Verdade! Por isso que eu tava perguntando se você ia se levantar. Aqui, meu amor. Obrigado. Vamos ver a reação do maridão. Olha só. Não reparem a carinha de bolacha dele não. A gente acabou de acordar, tá? Nossa. Muito obrigado, meu amor. E aí? Ah, quem não quer um café desse, né? Café barra lanche barra almoço? É. Vou ler aqui o bilhetinho. Parabéns, meu amor. Que Deus te abençoe neste dia tão especial. Presente de Deus, mais um ano de vida. Te amo. Coraçãozinho, Paty. Aí o bilhetinho, gente. E aí, gostou? Amei, meu. Uma singela homenagem pro meu amorzão. Muito obrigado. Singela e bem reforçada. Ai, muito obrigado. É o Big Touch? É o Big Touch. Aí sim. Amei. Dá uma mordidinha aí pro pessoal ver. Você gostou mesmo? Gostei. Só preciso de um canudo. Se tiver. Um guardanapo. Espera aí que eu vou buscar. Pronto. Já trouxe aqui o canudinho. Agora sim tá completo. E o guardanapinho e os molhinhos dele. Esse aqui é o molho favorito dele, ó. Molho Jack. Quem não gosta, né? Esses nuggets são uma delícia, né não? Vai encher a barriguinha. Olha só que coisa linda. Olha. É porque eu não, nem acordei ainda direito, hein? Deu lanche. Você também é lindo, meu amor. Olha só, gente, que lanche, hein? Tava falando pro pessoal quando a gente saía pra comer fora que você, na maioria das vezes, pegava esse lanche aí, né? E eu também já peguei. Muito gostoso ele. Muito bom, né, amor? Muito bom. A gente tá morrendo de fome.
É, mas você já tomou café cedo, né? Eita! Maravilhoso. Que bom, meu amor. Então encerra o vídeo, aniversariante. Eu? Uhum. Tá, é isso aí, gente. Agradeço aí o carinho seu, meu amor. Obrigado pelo café da manhã aí especial. Pela surpresa, né? Não tava esperando. Deus te abençoe ricamente. Amém, meu amor. Aniversário é meu, mas o presente é seu. O presente é de todos os nossos youtubers espectadores. Isso. Estamos chegando rumo bem mais perto agora dos 20 mil inscritos, né? Isso. Então, se você gostou do vídeo, pessoal, arrebenta o dedo do like. Deixa seus comentários aí se você achou legal essa surpresa que a Paty fez pra mim. Se inscreva no nosso canal se você ainda não for inscrito. Acione o sininho de notificações para não perder nenhum de nossos vídeos. E até o próximo, se Deus quiser. Tchau, tchau. Tchau, tchau. E vamos encerrar aqui, ó.